Entre as sombras frias das florestas do norte, há um nome que o vento sussurra com medo: Svendigo. Dizem que ele nasceu da fome e da loucura, quando o homem ousou desafiar os limites da própria natureza. Quando o inverno cobre tudo com neve e silêncio, e a carne congela nos ossos, o Vendigo desperta, faminto, sempre faminto. Conta-se que, em tempos antigos, um caçador perdeu-se na nevasca. Os suprimentos acabaram, e seus companheiros começaram a morrer. A fome o tomou como uma febre. Ele olhou para os corpos imóveis e ouviu uma voz suave, sibilante, que prometia sobrevivência se ele apenas provasse da carne. Ele cedeu. No instante em que o sangue quente tocou sua língua, o homem deixou de ser homem. Sua alma se deformou, seu corpo esticou-se e seus ossos se contorceram. Assim nasceu o Vendigo, uma criatura alta, esquelética, com olhos brilhando como carvões no escuro e um coração congelado pelo inferno do norte. O Vendigo é a própria fome encarnada. Nenhum alimento o sacia, nenhuma morte o satisfaz. Ele vagueia entre as árvores, rangendo os dentes como galhos quebrando, farejando o cheiro de medo. Os animais somem quando ele se aproxima, e o vento muda de direção. Às vezes, o ouvimos chamar pelo nome dos vivos, imitando vozes queridas, um truque para atrair sua presa. Quando a vítima atende, é tarde demais. Há quem diga que ele ainda guarda lembranças humanas, a voz que sussurra em sua mente, suplicando por descanso. Mas o Vendigo não descansa. Ele se alimenta de carne, de medo, e de almas. Cada vez que devora alguém, cresce um pouco mais. Seu corpo se alonga, sua pele se rasga, e o som de ossos estalando ecoa pela floresta como um aviso. E dizem que quanto mais ele come, mais ele reconhece o rosto daqueles que devorou. Às vezes, ao olhar para o gelo, você pode ver um reflexo que não é seu. Um olhar vazio, faminto, esperando o momento certo para sair da floresta e provar o gosto do seu calor. O inverno está chegando. E o Vendigo nunca dorme. As noites se alongam quando o Vendigo desperta. O frio torna-se mais denso, como se o ar carregasse a respiração da criatura, soprando vida gélida sobre tudo o que toca. As árvores rangem com vozes antigas, e a neve parece esconder pegadas que aparecem e somem, sem rumo, sem dono. Mas quem a segue nunca volta. Um lenhador de olhos fundos certa vez contou que viu o Vendigo. Ele vagava com uma lanterna entre os troncos cobertos de gelo quando ouviu alguém chamar seu nome. Era a voz da esposa morta há 3 invernos. Suave, chorosa, implorando por ajuda. Ele seguiu o som, e quanto mais andava, mais a floresta o engolia. As árvores se curvavam sobre ele, e a luz da lanterna tremia. Então, entre os flocos de neve, ele viu, olhos amarelos, distantes, fixos nele. Um cheiro de carne apodrecida o envolveu. E a voz, agora gargalhava. Encontraram sua cabana dias depois. A porta estava arrancada, e marcas de garras riscavam as paredes de madeira. No chão, apenas rastros longos, fundos, indo em direção à mata. Nenhum corpo, nenhum sangue. Apenas um sussurro no vento, repetindo o nome do lenhador como uma prece torta. Alguns dizem que o Vendigo se alimenta não apenas de carne, mas da vontade dos homens. Que basta vê-lo para sentir a fome se acender por dentro, uma fome que não é sua, mas dele. Que o corpo começa a definhar, os ossos doem, e a mente cede ao mesmo desespero que o criou. Então, o Vendigo não precisa matar, ele apenas espera. A quem jure ter ouvido batidas suaves na janela durante tempestades de neve. 3 batidas, lentas, ritmadas, seguidas por um sussurro: você tem fome? E se você responder, não será mais você quem habita esse corpo quando o frio enfim passar. Porque quando você responde, o Vendigo entra, não pela porta, nem pela janela, mas pela mente. Ele se insinua em pensamentos sutis, uma lembrança estranha, uma voz que sussurra quando o vento sopra, um desejo por algo que você não entende. Aos poucos, o calor do corpo se torna incômodo, e o frio parece acolhedor. O cheiro da carne começa a despertar curiosidade. Você tenta afastar a ideia, mas ela cresce, viva, insistente. Dizem que o Vendigo não apenas devora, ele contamina. Cada vez que um homem sucumbe à fome que não é sua, outro Vendigo nasce. É assim que a maldição se espalha, silenciosa como a neve que cobre os rastros do pecado.
A criatura se multiplica nas sombras dos bosques gelados, em cada um que se perde, em cada um que escuta demais. Os anciãos das tribos advertiam: jamais fale com as vozes do vento. Pois o vendigo imita, engana, promete. E quando promete calor, o que oferece é apenas o gelo eterno da morte. A um vilarejo, dizem, onde ninguém mais sai de casa após o pôr do sol. As janelas são trancadas com cruzes feitas de ossos e ramos secos. De vez em quando, ouve-se o lamento de alguém que não aguentou a fome, que abriu a porta e foi ao encontro da voz que o chamava. Pela manhã, a neve está revolvida, como se algo tivesse cavado para dentro, não para fora. O vendigo continua lá, entre o som do vento e o estalar dos galhos, observando, esperando, faminto. E se algum dia, no silêncio da noite, você sentir uma presença atrás de si, ouvir o seu próprio nome ser murmurado com um sopro gelado, não olhe. Porque o que você verá será você mesmo, com olhos vazios e um sorriso rasgado, pronto para nunca mais sentir calor outra vez. E é assim que o ciclo recomeça. O novo vendigo desperta dentro de quem o encara, a pele racha, os ossos se alongam, o coração renasce em puro vazio. A fome torna-se a única lembrança. O frio já não fere, mas conforta, como se o gelo fosse sangue correndo nas veias. O eco da antiga humanidade se dissolve, restando apenas o instinto de caçar, de se alimentar, de existir pela ausência de tudo. Os antigos caçadores juravam que o vendigo não morre. Podem queimá-lo, despedaçá-lo, enterrá-lo sob o gelo, e ele volta, sempre volta. O fogo faz gritar, mas suas cinzas ainda tremem, e logo o vento ergue novamente. Ele não pertence à carne, mas à fome que a carne carrega. É o reflexo da própria desesperança humana, moldado em forma de fera. Há registros de vozes captadas em rádios de expedições perdidas no norte, murmúrios em dialetos esquecidos, e, no fundo, o som de dentes batendo, como se alguém sorrisse entre a estática. As transmissões acabam sempre da mesma forma, em um grito longo, cortado por silêncio. Depois, o chiado de algo respirando do outro lado da frequência. Alguns dizem que o vendigo não está preso às florestas. Que ele se arrasta para onde o desespero é grande o bastante, onde há fome de poder, de carne, de alma. Que ele anda pelas ruas cobertas de neve e pelos becos onde ninguém mais reza. Ele veste rostos, disfarça-se em olhos humanos, e observa em silêncio, até que a fraqueza o convide para entrar. Se um dia, ao olhar para o espelho numa noite fria, você notar seu próprio hálito congelando mais do que o normal, ou se a respiração parecer vir de dois lugares ao mesmo tempo, e se ouvir um leve estalar dentro da cabeça, como o gelo se partindo e fuja. Mais no fundo, você já saberá que é tarde demais. Porque o vendigo não vem de fora. Ele desperta dentro de quem o reconhece. Mas e se ele já estiver dentro de você agora, a fome que você sente quando o mundo silencia, o frio que nunca passa, mesmo sob cobertas quentes? Talvez não seja o inverno, talvez seja ele, aninhado no canto mais escuro da sua mente, roçando as garras na sua sanidade. O vendigo não precisa aparecer para existir. Ele se manifesta no som da própria respiração, lenta, irregular, como se algo respirasse junto. No reflexo da janela, um vulto passa por trás, embora você esteja sozinho. O ar se torna pesado, e o chão parece render em ritmo com o seu coração, não o seu batimento, mas outro, mais fundo, mais arrastado. Os que o viram e sobreviveram por poucos instantes falam de olhos que não brilham, mas absorvem a luz, sugando o calor, o tempo, o som. Dizem que o vendigo fala em vozes sobrepostas, a sua, a de seus mortos, a de alguém que você amou. Ele chama com familiaridade, até que o medo cede ao reconhecimento, e você vai. Sempre vai. A um ponto em que o ar fica tão gelado que o sangue começa a cristalizar nas veias. Nesse instante, ele toca você. Não com mãos, mas com ausência. Tudo em volta se apaga, cor, som, cheiro. Só o frio respira. Você sente a mandíbula travar, o estômago se contorcer de fome. Uma fome que não sabe o que quer até que percebe, é você. Seu próprio corpo, seu próprio calor. Então o vendigo sorri dentro de você. E o mundo ao redor começa a se distorcer, a casa se dobra, o teto se curva, a luz da vela se apaga sozinha. O chão cobre-se de pegadas que não são suas, e há um som, um ruído úmido, crescente, como carne sendo rasgada atrás da parede. O silêncio cai. E quando o vento toca o vidro, ele sussurra, baixo, prolongado, agora você entende. Porque o vendigo nunca precisou te caçar. Ele só precisava que você acreditasse nele. E agora, ele acredita em você também. Nas vilas esquecidas ao norte, entre os bosques onde o gelo se acumula como poeira antiga, há registros que ninguém quer ler, em diários encontrados congelados, vozes gravadas em fitas deformadas pelo frio.
Fragmentos de horror deixados por quem viu o vendigo e não voltou inteiro. O primeiro relato é de Elias Crowe, caçador desaparecido em 1891. O caderno foi encontrado dentro de uma árvore oca, as páginas grudadas com sangue seco. A floresta está me observando. Ouço meu nome entre os galhos. Pensei ter visto meu irmão, mas ele morreu há meses. Falou comigo, pediu para segui-lo. Quando cheguei perto, o cheiro de carne apodrecida me fez vomitar. E então ele sorriu. Não era meu irmão. Os olhos dele estavam vazios. Vazios e famintos. A última frase, escrita com tremores, diz: Ele está dentro de mim agora. O frio não vem de fora. O segundo testemunho vem de uma gravação perdida, datada de 1974. Um grupo de geólogos montava acampamento em território Cree. A fita foi recuperada, parcialmente derretida, mas a voz principal ainda é audível. Encontramos pegadas enormes. Algo passou por aqui, mas não havia cheiro de animal. E à noite, as barracas tremem. O vento fala. Ele fala comigo. Disse que eu nunca mais teria fome, que eu seria o próprio inverno. A gravação termina com uma risada que não parece humana e um som gorgolejante, como ossos sendo moídos debaixo de neve. O último relato é mais recente. 2021, uma equipe de resgate encontrou um abrigo abandonado nas montanhas. No interior, havia marcas de unhas no concreto e frases gravadas nas paredes com algo que lembrava ferrugem escura. Ele imita as vozes. Ele espera que você responda. Não olhe para o reflexo. Ele aprende o seu rosto. A fome tem olhos. No chão, entre destroços de roupas e utensílios queimados, um espelho quebrado refletia algo que não estava no ambiente e uma silhueta comprida, imóvel, olhando de volta, mesmo quando ninguém mais estava diante dele.